Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãs e irmãos, saudamos-vos a todos. Estamos a celebrar o terceiro domingo do tempo comum. O Papa Francisco, em boa hora, o instituiu como o domingo da Palavra de Deus, a Palavra do Senhor. É a primeira vez que celebramos o domingo da Palavra confinados num contexto de pandemia. Quando vivemos um tempo em que procuramos segurança, em que procuramos algum conforto, é-nos apresentada de uma forma solene a Palavra de Deus, que é a força da nossa vida, que é o sentido da nossa vida, a fonte da nossa paz e da nossa segurança. Por todas as vezes que fechamos os ouvidos à Palavra de Deus, por todas as vezes que fomos indiferentes a esta Palavra, peçamos-lhe perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Nas alturas e cuja terra os homens por ele amados, glória a Deus na terra e nos céus, glória a Deus. Amém.
Deus Todo-Poderoso e Eterno, dirigi a nossa vida segundo a vossa vontade, para que mereçamos produzir abundantes frutos de boas obras. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Antes de ser proclamada, aclamemos solenemente e sintamos a presença da palavra do Senhor, que é viva e é eficaz. Leitura da profecia de Jonas. A palavra do Senhor foi dirigida a Jonas nos seguintes termos. Levanta-te, vai à grande cidade de Nínive e apregoa nela a mensagem que eu te direi. Jonas levantou-se e foi a Nínive, conforme a palavra do Senhor. Nínive era uma grande cidade aos olhos de Deus. Levava 3 dias a atravessar. Jonas entrou na cidade, caminhou durante um dia e começou a pregar, dizendo: daqui a 40 dias, Nínive será destruída. Os habitantes de Nínive acreditaram em Deus, proclamaram um jejum e revestiram-se de saco, desde o maior ao mais pequeno. Quando Deus viu as suas obras e como se convertiam do seu mau caminho, desistiu do castigo com que os ameaçara e não os executou. Palavra do Senhor. Thank you.
vossa verdade ensinai-me, porque vós sois Deus, meu Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. O que tenho a dizer-vos, irmãos, é que o tempo é breve. Doravante, os que têm esposas procedam como se as não tivessem. Os que choram, como se não chorassem. Os que andam alegres, como se não andassem. Os que compram, como se não possuíssem. Os que utilizam este mundo, como se realmente não o utilizassem. De facto, o cenário deste mundo é passageiro. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Depois de João ter sido preso, Jesus partiu para a Galileia e começou a proclamar o Evangelho de Deus, dizendo: cumpriu-se o tempo e está próximo o reino de Deus. Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. Caminhando junto ao mar da Galileia, viu Simão e seu irmão André, que lançavam as redes ao mar, porque eram pescadores. Disse-lhe Jesus: vinde comigo e farei de vós pescadores de homens. Eles deixaram logo as redes e seguiram Jesus. Um pouco mais adiante, viu Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João, que estavam no barco a consertar as redes, e chamou-os. Eles deixaram logo o seu pai Zebedeu no barco com os assalariados e seguiram Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A palavra de Deus que agora foi proclamada ajuda-nos a entender melhor as leituras bíblicas do domingo passado, porque seguindo a linha da vocação, dá-nos um sentido concreto, tanto da parte do chamamento de Deus, como também daquele que responde ao chamamento do Senhor. Se bem vos recordais, no domingo passado, a primeira leitura narrava-nos a vocação de Samuel. Deus chamou o jovem Samuel que estava a servir no santuário. Hoje, Deus chama Jonas. Samuel foi designado profeta do povo de Israel. E a Jonas foi-lhe dada uma missão concreta: ir à cidade de Nínive, uma cidade estrangeira e pecadora. E assim se anunciava profeticamente que a boa nova de Deus é para todos os povos e todas as nações terão a possibilidade de conhecer o Senhor, de se converterem e de seguirem a sua vontade. Os habitantes de Nínive acolheram o profeta Jonas, acolheram a palavra do Senhor, a palavra de Deus que Jonas lhe trazia, converteram-se, mudaram a sua vida e começaram a praticar obras agradáveis a Deus. Irmãs e irmãos, como os ninivitas concretizaram a frase que São Paulo nos dizia na segunda leitura, na sua primeira carta aos Coríntios. Caros irmãos, tenho algo para vos dizer: o tempo é breve. E esta frase, para nós que queremos seguir a vida na alegria do Evangelho e seguir a vontade do Senhor, esta frase para nós é atual e é adequada. O tempo que vivemos é um dom de Deus. É verdade, sim. É um dom de Deus que Ele coloca nas nossas mãos e na nossa vida. Apesar das dificuldades, temos a possibilidade de experimentar a sua presença e de seguir a sua vontade. O tempo presente,
a importância do momento presente da nossa vida. O momento presente é a plenitude da nossa vida, é a plenitude do amor. Por vezes, nós caímos na tentação de pensar que viver plenamente só será daqui a uns anos, no futuro, quando estivermos mais perto de Deus. Não, não, é agora. Viver hoje, o aqui e agora, segundo a vontade do Senhor. Hoje, aqui e agora, seguirmos os caminhos da verdade, os caminhos de Deus, como cantávamos e rezávamos no Salmo Responsorial. Porque se não nos habituarmos a viver aqui e agora, ou no tempo presente, os caminhos da verdade do Senhor, no futuro também não o iremos fazer. Os ninivitas acolheram o profeta Jonas, aceitaram a palavra de Deus que lhes foi enviada, fizeram a revisão de vida e começaram a proceder segundo a vontade deste Senhor, a fazer o bem e a evitar o mal. Aproveitaram o momento presente da sua vida, como também os apóstolos responderam de uma forma imediata naquele momento presente das suas vidas. O Senhor convidou-os a ser pescadores de homens e eles, dizia o texto do Evangelho, deixaram as redes e seguiram o Senhor. Deixaram o pai e os assalariados e seguiram o Senhor. E como Jesus valoriza o tempo presente, dizendo: cumpriu-se o tempo, está próximo o reino de Deus, arrependei-vos e acreditai na boa nova. Esta é a hora de acolher a palavra de Deus. Este é o tempo da conversão. Este é o momento de reorganizar e reorientar a nossa vida à luz da vontade do Senhor. Como diz o ditado popular, não deixes para amanhã o que podes fazer hoje. Cumpriu-se o tempo está próximo. Arrepende-te, acredita na palavra do Senhor, que te dá força, continua a ser viva e eficaz. Não arranjemos justificações, nem desculpas, para resistirmos à voz do Senhor que nos fala. Não imitemos neste aspecto Jonas, que por vezes quis resistir ao Senhor, mas levou a sua missão a bom termo. Imitemos os ninivitas acolhendo a palavra de Deus. Sigamos a disponibilidade de Pedro e André, de Tiago e de João. Que a celebração deste domingo, o domingo da palavra do Senhor, que a celebração deste domingo nos purifique, nos renove, para acolhermos a palavra divina, imitando os ninivitas e imitando os apóstolos. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus. E encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado.
ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vinda do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos, para que a nossa resposta ao Evangelho de Jesus seja digna de tão grande chamamento, dirijamos ao Pai a nossa oração, cantando com alegria. Papa Francisco, pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que, seguindo o caminho da fé, irradiem confiança, alegria e disponibilidade. Oremos. Renovai-nos, Senhor, na unidade. Pelos jovens da nossa diocese, que sentem o chamamento de Jesus, para que escutem a sua voz e o sigam. Oremos. Renovai-nos, Senhor, na unidade. Pelos responsáveis das nações em todo o mundo, para que descubram no Evangelho de Cristo o alicerce firme da justiça e da paz. Oremos. Renovai-nos, para que a celebração deste domingo da Palavra de Deus faça crescer nas nossas comunidades uma assídua familiaridade com as Sagradas Escrituras, de modo a que podermos, como Maria, testemunhar a todos a felicidade daqueles que acreditam e vivem a Palavra. Oremos. Renovai-nos, Senhor, na unidade. Por todos os cristãos, para que, na luz da Palavra de Deus, caminhem rumo à unidade querida por Jesus, que todos sejam um para que o mundo creia. Oremos. Renovai-nos, Senhor, na unidade. Pelos que se entregam ao serviço dos mais pobres, para que o Senhor lhes dê o seu espírito e a perseverança nas dificuldades, oremos. Renovai-nos, Senhor, na unidade. Por nós que participamos nesta celebração, para que tenhamos o desejo de viver na graça de Deus e de a ela voltar se a viermos a perder, oremos. Renovai-nos, Senhor, na unidade. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge e por todos os nossos irmãos que no nosso país e pelo mundo fora sofrem as suas consequências, pelos doentes e os que delas cuidam e pelas famílias em dificuldades, para que Nossa Senhora os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos ao Senhor. Renovai-nos, Senhor, na unidade. Por aqueles que morrem vítimas da pandemia, para que o Senhor os acolha na glória eterna
e conforte as suas famílias. Oremos ao Senhor. Renovai-nos, Senhor, a unidade. Senhor, que pela boca do vosso Filho disseste que o tempo se cumpriu e está próximo o reino de Deus, dai-nos um coração que saiba responder às surpresas inesperadas do Evangelho. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceite por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, e santificai os nossos dons, a fim de que se tornem para nós fonte de salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Jesus Cristo, vosso amado Filho. Ele é vossa palavra, por quem tudo criastes. Enviado por vós como Salvador e Redentor, fez-se homem pelo poder do Espírito Santo, e nasceu da Virgem Maria. Para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços e morreu na cruz. E destruindo assim a morte, manifestou a vitória da ressurreição. Por isso, com os anjos e os santos,
proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos: santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo.
Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra. Dai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno, entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Amém. Jesus Cristo, o Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a viverem de modo especial este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual, com um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona, e desejando a união íntima com Ele, na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa.
Deus omnipotente, nós vos pedimos que, tendo sido vivificados pela vossa graça, nos alegremos sempre nestes dons sagrados. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Dirijamo-nos agora para a Santa Mãe de Deus e Mãe Nossa. Na hora de tribulação, confiemos-lhe a nossa vida e a de todos os nossos irmãos de todas as partes do mundo, e peçamos-lhe que nos livre de todos os males, cantando. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê em paz e o Senhor vos acompanhe.